Mas eu tenho uma historinha aí por trás. Antes da Sofia, eu tinha um cachorrinho que eu tive por 15 anos e eu nunca encontrei nenhuma pet de confiança. Então, meio que eu desisti porque eu nunca achei uma que ele gostasse e se sentisse à vontade. Quando eu peguei a Sofia, a minha prioridade principal foi ter uma pet de confiança, que ela se sentisse bem, que ela ficasse feliz quando entrasse, que ela fosse relaxada para casa. Então, o primeiro banho dela foi aqui, na Pose, ela ama, então não troquei por nada, nunca levei em nenhuma outra pet shop. Nas viagens, ela fica sem tomar banho, sim, ela toma banho só na Pose. E a Safira, a mesma coisa também. O primeiro banho dela foi aqui, então 4 anos já, e a gente não troca por nada, né, filha? Nadinha!